Qual é o avião mais lento do mundo? Você tem 10 segundos para responder. Desenvolvido na década de 1970 com investimentos da antiga União Soviética, o M-15 teve uma curta carreira nas lavouras. O modelo é até hoje o único biplano, avião com duas asas, com motor a jato e também é o avião a jato mais lento de todos os tempos, capaz de voar a velocidade máxima de 200 km por hora. E aí acertou,